Hoje é dia de vídeo de recebidinhos, hoje é dia de vídeo de primeiras impressões com vários recebidos da Sacrato. Tem lançamento e tem três perfumes perfeitos pro verãozão que tá chegando aí, né? Fragrâncias já bem estabelecidas, perfumes que vocês pediram bastante aqui no canal. Vamos rodar a vinheta e bora conhecer esses danadinhos. Pensando em comprar aquele contratipo, mas está com um pouco de receio de comprar às cegas ou não está confiando na palavra dos youtubers, a Lessine tem os decantes dos seus contratipos favoritos, seja para levar no bolso, na bolsa, na mochila ou muqueado em qualquer outro lugar, quanto para você não arriscar e comprar uma fragrância sem conhecê-la completamente. E a Lessine ainda oferece a opção do cupom de desconto Lessine5, que dá 5% de desconto. E comprando hoje, eles enviam já no próximo dia útil, assim vocês não ficam reféns, né, de não ter no estoque. Então dá uma passada lá, lessine.com.br. A Sacrato agora tem o meu cupom de desconto perfumorista, que te dá aí 20% ou 10% de desconto. Eu não sei exatamente qual que é a porcentagem, mas dá desconto, né? E ó, eu garanto para vocês, não recebo um tostão furado com os meus cupons de desconto. Os meus cupons de desconto são exclusivamente um bônus para vocês que assistem o canal. Eu não fecho nenhuma parceria ganhando uma porcentagem em cima, até porque eu não sou vendedor. Certo? Então bora lá, vamos conhecer os perfumes da Sacrato que vieram aqui. Começando pelo Ocean. Se você gosta de Billy Ocean, vai gostar desse perfume. Quando é sem roteiro, assim, quando é no improviso, fica muito mais gostoso. Ocean, que é inspirado no Bulgari Aqua. Esse talvez seja o menos favorito de vocês aí, justamente porque é um perfume que vai numa vibe que eu particularmente gosto muito. Eu fiz a resenha da versão antiga, que era o Sacrato 36, eu acredito, né? Não lembro exatamente qual que era o número. Eles, inclusive, deram... Eles corrigiram o probleminha aqui do bercinho na hora que você vai abrir, ó. Agora ficou mais fácil para vocês abrirem e tirarem o perfume daqui, né? Então, beleza. A tampinha segura, eu que tinha tirado ela, enfim. Tá aqui o Ocean, inspirado no Bulgari Aqua. Se você gosta daquele cheiro de mar, de maresia, se você gosta de perfumes cítricos amargos, amadeirados, bem densos também, é bem provável que você vai acabar gostando do Ocean, né? O Bulgari Aqua é um perfume que eu gosto bastante. É bem similar. O Bulgari Aqua, ele abre um pouquinho mais amargo, o Ocean abre um pouquinho mais suave. Mas é como eu falei, você sente um amadeirado meio resinoso, envernizado, cheiro de madeira velha que ficou na água mesmo, uma parte aquática salgada realmente e um cítrico de superfície um pouco áspero e também bem amargo. É uma fragrância que tem bastante características amargas, é um perfume bem elegante para o verãozão. Ele lembra um pouco o Le Sapeurome de Seignac, que é um perfume também que eu gosto muito, só que com mais amargor e mais escuridão, ele é mais obscuro. Dos que eu trouxe aqui, ele é um pouquinho mais complicado, um dos mais desafiadores, mas ainda assim é um ótimo perfume. E é diferente, ele quebra um pouquinho aquela regra assim de perfumes super frescos, super abertos, super cítricos ou super aquáticos para o verão, né? O Ocean tá aí uma ótima opção. O próximo é o Royale. Se você assistiu Pulp Fiction, deve lembrar do Royale with Cheese, que é o nosso quarteirão com queijo, né? O Quarter Pound, lá nos Estados Unidos. Royale, que se inspira no Dior Homme Sport. Também é uma fragrância que eu até conheci, eu tenho até agora aí, o contratipo antigo, que era o Sacrato, sei lá qual o número, né? Mas esse aqui, já, ó, esse já é a caixinha mais antiga. Caixinha mais dura de abrir. Eu só lembro dele, que eu experimentei inclusive um
um ano atrás. Isso era um cítrico bem ardido, bem potente, né? Um cítrico bem... relativamente... bem fresco, cítrico tradicional, mas um cítrico ardido. Eu lembro de ter essa característica de cítrico ardido. Não conheço muito aprofundadamente o Diorama Sport, né? O Royale eu também não conheço, mas eu lembro um pouco do cheiro da versão antiga, né? O líquido aqui completamente transparente. Vamos borrifar ele aqui na pele. Não é um cítrico ardido mais. Ele tá assim, mais cheiro de um perfume cítrico padrão que a gente espera. Um toquezinho levemente adocicado. E aí entra um ardidinho, uma coisa um pouco mais especiada, misturado com esse cítrico, mas ele não é tão brabo como era a versão antiga. Super fresco, super agradável, tem um toquezinho, alguma coisa de folhinha verde, alguma coisa talvez mentolada nele. Lembra um pouco também, assim, um tiquinho de nada do Stripped, que é o Allure Homme Edition Blanche, mas é a versão contratipo deles aqui mesmo. É um limão que parece aquele lá, mas sem aquele fundo amadeirado do vetiver que tem no Stripped, né? Royale, indicação de vocês... foi razoavelmente pedido aqui no canal. Tá aqui agora as primeiras impressões. Promissor. Promissor. Não me encantei tanto porque eu gosto muito de cítrico amargo, né? Eu tava esperando ele continuar sendo um pouco mais ardido e um pouquinho mais amargo, mas tudo bem, não tem o menor problema isso, né? Na sequência é o Aqua Sun. Esse foi muito requisitado aqui no canal, que se inspira no Aqua di Giorgio Armani, e esse é uma fragrância super popular para ser utilizada durante o verão. O Aqua di Gio é um dos perfumes mais vendidos do mundo, é o perfume mais vendido da casa Giorgio Armani, e é um floral, aquático, cítrico, né? Muito gostoso, muito fácil de usar, as pessoas gostam dele pra caramba, tanto que vende a rodo, né? Começaram as obras, voltaram as obras aqui, né? Vai ficar de fundo lá? Deixa eles, estão trabalhando, coitados. Aqui o frasco, líquido levemente amarelado, mais puxado para o transparente, quer dizer, transparente, transparente mesmo, só o Royale, né? Esse aqui já é um pouquinho mais amarelinho. Já tem resenha do Aqua di Gio aqui no canal. O Aqua Sun, a versão antiga eu não conheço, só conheço agora o Aqua Sun mesmo. Então, vamos aqui no bíceps do lado esquerdo. O lado floral tem grande destaque no Aqua Sun. E eu não me esperava por isso, porque o Aqua di Gio tem tudo meio que equilibrado, mas aqui dá para sentir bem o lado floral dele. Você sente as outras características, a parte aquática, a parte cítrica, mas vem um blast floral razoavelmente acetonado, um floral branco, sedoso também. Incrível. Fantástico. Desses três aqui, eu gostei mais dele até do que eu gostei do Ocean. Caramba, muito gostoso, muito gostoso. Esse destaque da parte floral me pegou de surpresa. Eu gosto muito de florais, né? Isso acaba sendo, por exemplo, não é uma coisa tão similar ao Aqua di Gio, porque o Aqua di Gio traz o floral muito mais no fundo, ele é bem mais discreto. Tendo esse floral aqui em destaque no Aqua Sun, ficou muito... muito interessante. Depois vocês me digam aí se vocês conhecem o Aqua Sun, se vocês gostam desse aspecto mais floral dele. E tem o lançamento, que é o Deep, que se inspira no C8Man Privé. C8Man Privé, que também é muito popular e é conhecido por ser muito próximo ao Natura Essencial Elixir. Tem razoáveis,
pequenas, discretas diferenças entre eles, mas são muito próximos, inclusive na performance, que não é lá muito boa. A minha expectativa no Jeep é que a gente tenha uma performance maior. E por ser um contratipo, pode ser que a gente tenha aqui algumas diferenças que o tornem mais interessante, como um destaque maior na parte alcoólica, um destaque maior na parte de couro. O que será que nos aguarda, né? Vamos ver. Tem um destaque maior no couro. Pelo menos na saída tem um couro mais denso, mais camurçado, mais evidente. Muito gostoso. Muito gostoso mesmo. Ele tem uma semelhança muito grande ao que é o Essencial Elixir, mas o couro aqui tem baita de um destaque. Aí agora tem serra, tem aviões, passa tudo, helicóptero, né, no caso. É um pouquinho mais adocicado, um pouquinho mais meladinho do que o Sagemen Privé e também um pouco mais do que o Essencial Elixir. Mas esse couro aqui, mais evidente, mais forte, ficou muito interessante. Muito gostoso. Vamos dar uma revisada aqui neles. O Ocean, um pouco mais cítrico. Tem bastante daquele fundo amadeirado. É realmente uma fragrância que traz um amadeirado escuro, meio oleoso, até inclusive meio resinoso. É para quem gosta de fragrâncias mais elegantes, mais puxados até um pouco para o lado vintage, né? O Royale é um limão levemente especiado, adocicado. Não é um limão suculento, inclusive. Ele é meio polvoroso, tem quase... Acho que talvez tenha íris aqui, alguma coisa assim. Mas é muito fresco, muito fácil de ser usado. E tem talvez um frescor meio mentolado, alguma coisa meio geladinha aqui, fresca, na base do perfume. É o Aquasan, com esse destaque na parte floral branca, muito gostosa, traz um pouco de variedade para o próprio Aqua di Gio. Acaba fugindo um pouco em termos de similaridade, mas uma proposta muito interessante que eu não esperava e ficou muito, muito boa. Aí o Jeep, esse couro muito gostoso, mais acamurçado. Eu lembro que o couro do Sagemen Privé e do Elixir é um couro um pouco mais puxado para o couro de estofamento. Aqui é um couro mais puxado para camurça, ele é um pouco mais evidente também. Ficou muito interessante. Bom, e é isso, né? Esses foram os perfumes recebidos aqui da Sacrato. Deixa aí nos comentários qual deles vocês querem ver primeiro. Claro que a gente vai dar prioridade aqui no canal para o lançamento para o Deep, né? Ele vai ser resenhado primeiro, mas entre o Ocean, o Royale e o Aquasan, deixem aí nos comentários qual deles vocês querem ver a resenha primeiro aqui no canal, tá certo? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo, não deixem de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações, espero que vocês tenham uma excelente semana, um beijo a todos, fiquem com Deus e tchau!